Olá pessoal, mais um vídeo no canal Vene Casa Grande. Eu tava há muito tempo sem postar um vídeo aqui. No vídeo de agora eu vou explicar o motivo, o porquê de ter ficado tanto tempo ausente aqui no canal Vene Casa Grande. E é por um motivo super plausível, um motivo de fato importantíssimo. A verdade é essa. Eu vou explicar para vocês o porquê eu fiquei tanto tempo sem publicar conteúdos aqui no canal. Vou falar do Oscar. Meia que pode pintar aí no Flamengo. Vamos falar também do Eric Pulgar, tem uma novidade aí sobre ele. Mas antes, galera, queria pedir para vocês se inscreverem no canal, darem um like no vídeo, ativarem a notificação, compartilhar o vídeo com os amigos, com as amigas. Vamos ajudar o canal a crescer ainda mais, galera. Conto com a colaboração de vocês. Cada ajuda será super bem-vinda. Se quiser ajudar de maneira financeira, muito obrigado. O Pix está aqui na descrição, também tem o clube de membros. Então qualquer ajuda será super bem-vinda. E um recado especial para vocês, a 1xBet é patrocinadora oficial desse vídeo. Para quem não conhece, a 1xBet é uma empresa global, bookmaker com cooperação com Liverpool, Barcelona e vários grandes clubes pelo mundo. Eles oferecem grandes nomes, grandes ganhos e pagamentos rápidos. E posso garantir, pessoal, é o mais confiável bookmaker que tem no mercado. E não é aposta só em futebol, não. Tem e-esporte também na linha da 1xBet. No futebol tem Campeonato Brasileiro, Série A e Série B, Copa do Brasil, Liga dos Campeões, Libertadores, tem muita coisa lá. Tá interessado? Eu sei que tá. É só clicar no link aqui, ó, do comentário fixado, se inscrever e utilizar o meu código, o VENE. Utilizando o meu código, você terá direito a depósito em dobro em seu primeiro depósito. Depois dos 50, terá direito a 100 e assim por diante, galera. Não perca mais tempo, é só clicar no link aí e aproveitar bastante. Vamos lá! É o seguinte, se eu não me engano, eu não posto um conteúdo aqui no canal Vene Casa Grande desde domingo ou sábado, mas é por um motivo super especial. O SBT, eu estou trabalhando no SBT há um pouco mais de 6 meses, me deu a missão de viajar a São Paulo e fazer a cobertura do jogo Corinthians e Flamengo lá na Neoquímica Arena, em São Paulo. Jogo que o SBT transmitiu e também vai transmitir o jogo da volta na terça-feira, no dia 9 de agosto, aqui no Maracanã. E eu fui na segunda-feira pela manhã, peguei o voo, o primeiro voo aqui do Rio de Janeiro, Santos Dumont, e fui para São Paulo. Desembarquei em São Paulo 7 horas da manhã de segunda-feira, véspera do jogo, não foi nem o dia do jogo. E desde então começou a nossa saga. Eu, ao lado do meu parceiro Flávio Vinick, que é repórter lá do SBT, junto com o Jaime, nosso cinegrafista, iniciamos a missão aí, cobertura Corinthians e Flamengo pela Libertadores. E vou te falar, pessoal, não é demagogia. Eu não parei, a gente não parou um minuto sequer. Você vai falar assim, poxa, Vinícius, você não levou nem o computador. Eu levei o computador, mas eu não consegui nem abrir o computador. Porque para produzir os conteúdos lá, e a gente tinha que se locomover, e a distância era grande. Enfim, não tinha como parar para produzir um conteúdo sequer. E pessoal, eu estava lá pelo SBT. Então a prioridade máxima era SBT. Todo tipo de conteúdo é SBT. Se pintasse uma brechinha, eu ia fazer um conteúdo aqui para o canal Vene Casa Grande. Então na segunda, produzi vários conteúdos lá da Arena Neoquímica. A gente produziu muita coisa para a TV. Muita coisa mesmo. Na segunda-feira à noite, quem pôde acompanhar, 11h45 da noite, eu participei do programa do Benja. O Arena SBT é um programa que eu sou super fã, que eu assisto toda segunda-feira. Foi sensacional, eu tive a oportunidade de conhecer o Emerson Sheik de uma maneira pessoal. Uma pessoa que eu sempre gostei, sempre admirei no campo. Sempre gostei da forma como ele jogava no campo. Gritei muito o nome dele no Maracanã. E eu tive a oportunidade de sentar ao lado dele, em um programa. Um programa com uma visibilidade muito grande, uma audiência muito grande. E eu fui super bem recebido pelo Emerson Sheik, pelo Mano, fui bem recebido pelo Edilson, que estava lá também como convidado, o Cicinho, o próprio Benja. Então, pessoal, na segunda-feira ficou impossível. Eu acho que, modéstia à parte, a gente conseguiu fazer um pré-jogo, uma véspera de jogo sensacional, com vários conteúdos bacanas para o SBT. E eu dormi muito pouco de segunda para terça, porque o programa acabou quase 1 hora da manhã, até eu chegar ao hotel, me arrumar, tomar banho, comer um negócio, porque eu tava com fome, enfim. Aí eu fui dormir quase 3 horas da manhã. Acordei no dia seguinte, 6 e pouca da manhã, porque
não sou de ferro, fui dar uma corridinha na esteira de pelo menos 30 minutos. Depois já comecei a produção de conteúdos para dia de jogo para o SBT. E fomos para a Arena Neoquímica cedo. Eu cheguei na Arena Neoquímica, pessoal, meio-dia. O jogo era só 9h30 da noite. Só para vocês terem noção que não é fácil. E ficamos lá. Fomos sair da Arena Neoquímica 1h30 da manhã até chegar ao hotel, que a distância era grande. Eu fui dormir quase 4. Acordei 7 para pegar o voo de volta ao Rio de Janeiro para fazer o programa da SBT Esporte Rio aqui no Rio de Janeiro. E fiz o programa. Após o programa, acabou o programa cerca de 3 horas da tarde, vim para casa e apaguei. A verdade é essa. Acordei agora há pouco aí, cerca de 7h30 da noite, e estou produzindo esse conteúdo para vocês aqui, para explicar para vocês, porque eu não paro de receber, graças a Deus, tá? Isso é muito bom, é sinal que as pessoas sentem falta dos meus conteúdos. Eu não paro de receber mensagem me questionando por que, que eu parei de fazer vídeo no canal. Parei por causa disso, mas estou de volta. O Vene Casagrande aqui do canal Vene Casagrande está de volta. Para a alegria da nação, para a alegria do povo, o Vene Casagrande está de volta. Mas eu não posso deixar de agradecer ao SBT pela oportunidade. Eu realizei sonhos. Em 2 dias eu realizei sonhos. O SBT foi a primeira empresa que investiu em mim e falou: Vene, viaja para fazer a cobertura de um jogo da Libertadores. Poxa, Vene, você não podia ter feito isso anteriormente pagando o próprio bolso? Claro que eu podia. Mas é diferente quando uma empresa chega para você e fala assim: ó, a gente está confiando em você para você fazer um grande trabalho lá. E faz. O SBT é um sistema brasileiro de televisão enorme que está transmitindo Libertadores. Eu só tenho a agradecer ao SBT, agradecer ao Flávio Vinic pela parceria, pelo aprendizado, agradecer ao Jaime, cinegrafista, agradecer a recepção do povo paulista, como eles nos receberam bem lá, agradecer o pessoal da produção da SBT em São Paulo. Enfim, é gratidão, o sentimento que eu tenho é gratidão, tá, pessoal? Esse é o sentimento que eu tenho em relação a isso. Oscar, não é novidade para vocês aí, como vocês já puderam ver em vários lugares, que ele conseguiu a liberação do clube chinês, postou até falando que volta em breve, a liberação para treinar em um clube. A liberação não é para ele fechar já com o Flamengo. Pelo menos foi isso que me falaram. Acabaram de me responder aqui. Perguntei, fechou com o Oscar? A pessoa do Flamengo me respondeu: ainda não, difícil a liberação dos chineses. Eu vou perguntar aqui para vocês verem. Mas eles já não liberaram para treinar? Ou só treinar e não pode jogar? Pronto, perguntei. Então é isso, Oscar, mais próximo do Flamengo, bem próximo mesmo de acertar. Lembrando que é um contrato curto, galera, até dezembro, cerca de 3 meses de contrato. Ah, Vene, por que só 3 meses? Gente, o Flamengo faz isso porque sabe da dificuldade de liberar só 3 meses. Quando chegar em dezembro, caso queira ficar mais com ele, conversa novamente, são etapas. Algo que o Lucas Pedrosa, meu parceiro de SBT Esporte, explicou hoje muito bem. São etapas. E etapas precisam ser cumpridas. É isso que o Flamengo está fazendo. Indo parte por parte. Galera, amanhã, quinta-feira, tá? Dia 4 de agosto, o Flamengo vai apresentar Eric Pulgar de maneira oficial. É uma coletiva super interessante, tá? Pela forma como ele chegou ao Flamengo, uma rejeição muito grande pela torcida rubro-negra, fazendo campanha para não contratá-lo. Enfim, eu confesso que eu estou curioso para ouvir o que o Eric Pulgar tem a dizer sobre isso, porque certamente ele será questionado sobre isso. Eu confesso que eu não sei se estarei lá na coletiva, porque como é meio-dia e eu preciso fazer o SBT Esporte Rio, acho que não marcarei presença. Só caso haja uma mudança, vocês saberão e eu avisarei vocês aqui. Mas se eu pudesse fazer uma pergunta, seria muito sobre isso, sobre a rejeição da torcida do Flamengo a ele, e como ele reage a isso, como ele pensa e como ele pode tentar conquistar o coração da torcida rubro-negra. É um jogador que dificilmente vai ter espaço nesse time titular do Flamengo, que está jogando muita bola. Ontem eu vi de perto o Vidal jogar, como joga bola. É incrível. Difícil, Dorival Júnior. Eu não tiraria o João Gomes do time, colocaria o Vidal se fosse para colocar. E você? Você deixaria o Thiago Maia ou o João Gomes para jogar com o Vidal no time titular? Thiago Maia jogou muita bola ontem. Eu quero a sua opinião. Então,
Não deixe de opinar, não deixe de se inscrever, de comentar, enfim, tamo junto, galera. Vene Casa Grande está de volta para a alegria do povo. Tamo junto e desculpa essa carinha de sono. Fui!